Sou o Marcos Reino Pinto da Silva, produtor de Espumante Sena, região de Távora Verosa. Fui aluno da UTAD entre 87 e 92. Fiz o estágio profissional na Alemanha, na Universidade de Hannover. Depois, para aumentar os meus conhecimentos na área de Enologia, frequentei uma pós-graduação de Enologia na Universidade Católica do Porto. Fiquei muito contente com o convite do Daniel Gomes para ser o próximo produtor de vinho Alumni, ou neste caso espumante. Fiquei particularmente satisfeito porque tenho estado bastante tempo arredado da UTAD e isto é uma forma de voltar à casa e felicito a iniciativa que acho que é singular. O vinho espumante que vou apresentar é um Pinot Noir, Blanc de Noir, é o nosso primeiro Pinot. Ele já esteve mais de um ano em cave, estive a prová-lo agora para ver como é que o ia preparar e vou prepará-lo para o evento Alumni e espero que seja do agrado de todos. Saúde.